Que isso, velho? Nossa senhora! Tô falando que essa viagem tá desacerto, velho. Rapaz, que trecho é esse? Gente, e aí, tudo beleza? Olha nós aqui de novo, mais uma gameplay pro canal LW Games, ou melhor, o nosso oitavo capítulo aí da nossa série Oiapoque Shui Simulação Extrema, dentro do mapa AI pra vocês, beleza? Estamos aqui no Euro Truck Simulator, né, se te falar aí, Euro Truck Simulator, mapa AI, com esse Roma Mascarello 370 aí que vem junto com o mapa, beleza, gente? Lembrando aí, link do mapa pra vocês aí embaixo aí, fazer download, tranquilo? Tá aí embaixo aí pra vocês. E os mais mods, após o mods destaque, tem um link aí que caminha vocês pro blog do canal, que tem uma listagem pra 1.35, tá, gente? Lembrando que essa listagem que tá lá pra toda, pra 1.35, beleza? Gente, nós finalizamos aqui a nossa viagem, agorinha aqui, em Cruz das Almas, né? Nós estamos em Cruz das Almas, vamos aqui no mapa rapidão. E nós estamos descendo aí, saímos lá do extremo norte do Pará, lá em Oiapoque mesmo aí. Estamos aí, rumo ao sul, né? O extremo sul do nosso país, que é o Chuí. Então, gente, olha o tanto que nós já andamos, ó. Nós saímos de Oiapoque, já rodamos essa galerinha aqui todinha. Olha o tanto de chão que nós já andamos, gente. Olha a quantidade de quilômetros que nós já rodamos. Cerca de quase 4 mil quilômetros aí já rodados. Eu falei que dá 6 mil quilômetros, acho que vai dar muito mais de 6 mil, né, galera? Nós estamos aqui ainda no Nordeste, na Bahia. Nós estamos aqui próximo à Feira de Santana, na cidade de Cruz das Almas. Olha só. Será que nós vamos descer a 116? Será que eles vão mandar para Salvador antes da gente descer? Vamos ver agora. Primeiro eu vou ter que abastecer, né, galera? Vou até olhar onde é que tem um posto próximo aqui. Deixa eu ver se aqui em Cruz das Almas tem posto de combustível. E espera que o combustível chegue em algum lugar, né? É, o próximo em Santo Antônio de Jesus. Só vou ter que ir lá para Santo Antônio de Jesus abastecer. Galera, de lá a gente desce. É isso? Vou ter que fazer andar batendo lata, né? Como diz aí a linguagem de motoristas aí. Batendo lata. Vamos ver se dentro da cidade tem aqui, que tá muito juntinho. Pode ser que tenha algum posto dentro da cidade. Se não tiver, vou ter que ir lá em Santo Antônio de Jesus pra abastecer. E esperar que o ônibus chegue lá, né, galera? Vamos ver. Pra voltar não dá, né? Pra voltar não vai dar. Então a gente vai ter que descer. Vamos lá? Vamos. Vou até pausar as vozes aqui, que não tem ninguém. Não faz sentido nenhum a gente ter o pessoal falando dentro do ônibus, não tem ninguém dentro do ônibus, né? Aí, vamos lá. Deixa eu fazer a curva lá. Deu. Uma linha em Santa Cruz das Almas, só ver se tem posto de combustível. Se não tiver, galera. Se não tiver. Aí biscoitou o trem todo, né? Tem que descer pra Santo Antônio. Pra ver se eu consigo abastecer. E parece que tem, galera. Vamos ver aqui. É, não tem, galera. Vou ter que descer pra Santo Antônio aí pra gente abastecer. Então vamos direto.
Cruza os dedinhos para esse combustível. É para chegar aí. Gente, o que está acontecendo comigo nesse ônibus aqui? Eu vou falar com isso mesma coisa, viu? Na vida real, como motorista, já aconteceu várias vezes eu estar num lugar, o carro entrar na reserva e não ter nenhum posto na estrada, rapaziada. Eu tenho que andar longe para poder abastecer. Tem que andar muito longe para abastecer. Aí vocês imaginam a situação, né? O aperto que a gente passa. Se o carro acaba o combustível antes, nossa senhora, não sabe o que a gente vai fazer, né? A gente vai descendo para Santo Antônio Jesus, acho que é isso mesmo. Próxima cidadezinha aqui. E de lá a gente já pega na rodoviária da próxima dessa cidade mesmo e já pega passageiros aí. Pra gente estar descendo. E gente, esse é o 8º capítulo da série Oiapoque Chuí. Simulação extrema. Mais uma vez lembrando aí, gente. Eu não estou dando manutenção no caminhão, ó, no ônibus, né? No veículo. Somente abastecendo, tá, gente? Eu quero ver como, quão que vai chegar em Chuí aí em desgaste. Tomara que não seja pouquinho, só desgaste natural de pneu mesmo e os básicos, né? Apesar que eu dei umas esbarradas aí durante o trecho, mas nada que danifique muito o caminhão. Ó, o ônibus, né, gente? Eu esqueci que eu não tô de caminhão, tô de ônibus. Estamos em Santo Antônio. Jesus, vamos ver onde é que tem um posto aqui. Do lado de lá que tem um posto. Tem um lá dentro da cidade. Eu vou lá dentro da cidade. Aí lá eu já vou pra rodoviária, né? Pra que eu vim pra aqui, hein? Tem um posto ali, ó. Vou naquele que é mais rápido. Vai que meu carro acabou com o combustível de chegar lá, né? Então vou nesse posto aqui. Se bem que eu posso ir lá dentro. Não, vou aqui mesmo. Melhor. Vamos aqui, depois acaba esse combustível e a gente passa aperto, né? Estamos abastecendo. Fazer o retorno ali, né, gente? Ali parece que é mão única. Ô, gente! Será que você não viu que eu tô na rotatória, não, meu filho? Nossa senhora!
cara passou direto, sentou o rei em mim ali, vocês viram, gente? Esse tipo de esbarrada que eu tô falando aí pra vocês aí. E acontece aí, né? Infelizmente, esses aí são muito, são apressados demais e acabam batendo na gente aí durante a estrada, né, velho? Gente, é complicado demais. Oh, gente. Aqui na rodoviária dessa cidade de Santo Antônio de Jesus. A rodoviária tá ali, né? Vamos achar só a entrada dela. Acho que é aqui que é a entrada da cidade, não é? Ou da rodoviária. É aqui, ó. Opa, o que que eu arrumei aqui, gente? Tira um coqueiro. Sabe porque eu falei que eu tô tentando evitar batidas, né, galera? Vamos lá, vamos ver o que a gente vai pegar de viagem agora, galera. Lembrando, a gente está procurando viagem sentido ao sul. Infelizmente, não tem nenhuma aqui com sentido ao sul. Então, não vou estar pegando viagem na rodoviária de Santo Antônio de Jesus. Eu quero é descer, eu não quero voltar. Ele está mandando eu voltar para. Esqueci o nome dessa BR aqui, rapaziada. A gente não vai voltar, não. Eu vou fazer o seguinte, eu vou procurar uma viagem descendo. Eu vou fazer o retorno dentro da rodoviária. Virar aqui dentro mesmo. Nenhuma dessas viagens serve pra gente. Eu vou estar indo naquela empresa que tem ali, ó. Retorno. Retornar lá naquela empresa pra gente poder está podendo aí selecionar. Esse capítulo nós estamos passando uns apertinhos, hein, galera. Esse oitavo capítulo aí da série Oiapoque Chuí. Quase que eu pego ali. Eu bati de novo, não é possível, gente. Pera aí, moço, sabe que eu tô aí, não? Dá uma ré aí. Dá pra ele dar uma ré. O ônibus é grande pra fazer a curva aqui, uai. Quase que eu falo que eu ia passar por cima. galera, vamos tentar ver se ele naquela empresa ali tenha. Vou cortar aqui pelo posto. Vou dar essa volta ali não. Não adiantar, senão fica muito grande a nossa gameplay, né? Não, mas pisa aqui é muito ruim. O carro vibra demais, ó, ó, ó. Que isso? Vamos
isso aqui nessa empresa aqui tenha alguma viagem rumo ao nosso destino, né, galera? Senão não tem graça. Opa, olha, olha. Ah, essa aqui já vamos levar. Olha o que a gente conseguiu. Oh, felicidade. Que felicidade, galera. Olha só que beleza. A viagem nós queríamos. Vamos descer a 101, rapaziada. Nós vamos para Itaguaí. Oh, gente, na região sudeste. Itaguaí já é Rio de Janeiro ou já é Espírito Santo, hein, gente? Agora tô na dúvida, rapaziada. É Rio, né? Tá em Angra dos Reis, é Rio de Janeiro já. Olha que beleza, já vamos descer pra região sudeste, galera. Mesmo assim é chão. São 1.400 quilômetros, hein? Vamos lá. Que beleza, que beleza. Então vamos fazer o seguinte. Eu vou pegar essa viagem, vou aceitar ela aqui. Vamos pegar essa viagem, deixa eu marcar o pessoal ali, né? Pegar essa viagem, vamos ver qual que é o itinerário dela e ver qual até onde a gente vai parar nesse capítulo, né, galera? Boa viagem. Agora dá para ligar aqui o passageiros, né? Opa, tosse, galera. Vamos lá. Agora vamos ver o nosso itinerário aqui. Vou aumentar aqui o mapa. Vou chegar até Gandu nessa primeira parte, tá, galera? Pra gente encerrar a nossa gameplay aqui em Gandu. Pra não ficar muito comprido, tá? Então nós vamos sair aqui de Santo Antônio de Jesus, da Bahia. E vamos parar em Gandu. Gandu, não sei se ainda é Bahia, rapaziada. Agora eu tô na minha dúvida, mas eu acredito que seja ainda Bahia, né? Então vamos lá. A gente vai parar em Gandu. Até pensei em descer até Itabuna. Mas vai depender do tempo. Vamos ver, se o tempo for rapidinho, se a gente chegar rapidinho em Gandu, a gente desce até Itabuna. Combinado? Pra não ficar muito grande a gameplay, que eu esqueci de marcar o tempo de novo, né? A outra eu esqueci, dessa vez também esqueci de marcar o tempo. Beleza? Então vamos até Gandu mesmo, a gente encerra em Gandu. Pelo tempo que eu demorei a abastecer, saindo lá de Bom Jesus. Bom Jesus? Ih, rapaz, esqueci até o nome da cidade que eu estava antes. Ô, Laura. Não tem problema não, vambora. Vamos brincar de embora. Gente, você que tá chegando agora, tá abrindo esse vídeo aí, tem mais 7 capítulos aí, depois desse aqui, tá, galera? Mais 7 capítulos aí. Depois não, anteriores a esse aqui, né, gente? O ônibus é muito grande pra esse lugar aqui, rapaz. Siga em frente. Gente, eu peço desculpas aí pelos vacilos nesta cidade, né? As batidas aí que eu tive. Esbarrei ali no poste, esbarrei. O ônibus me fechou ali na rotatória. Na hora de sair da rodoviária também, embaixo. Barrei aqui de novo nesse coqueiro.
Mas é, acontece, são coisas que pode acontecer durante uma viagem na vida real. Pode acontecer. Aqui, ó, o cara, tá vendo? Dei a preferência. O cara avançou direto e bateu em mim. Siga ali, em eu tava. Frente. Na rotatória já, né? Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Mas Fernanda, tem duas Fernandas falando agora? Prepare-se para virar à direita. Preparo. Vire à direita. Nós estamos saindo aqui de Santo Antônio de Jesus, Bahia, com destino aí ao Rio de Janeiro, estado do Rio, né, galera? Lá no Sudeste, nós estamos aqui no Nordeste. Descendo a BR-101. Oh, felicidade, oh, alegria, hein? Vamos descer a 101, galera. Nós vamos parar aqui em Gandu. E de Gandu a gente começa a nossa próxima gameplay. Combinado, galera? Siga em frente. Ó, que tá puxando, rapaziada. O ônibus aqui tá voando, né? Estamos na 101, famosa Rio Bahia. Na verdade, a 101 aí corta pro litoral, né, galera? A 116 corta pela região montanhosa aí por dentro. Vai mais fácil, faz o mesmo aí. Itinerário, as duas aí, 116 é a Rio Bahia, é 101. Gente, lembrando que a 101, acho que ela só pede mesmo pra, eu sei, qualquer BR que atravessa o Brasil ali, que sai lá, lá no, na zona, rapaziada, mas ela só pede pra Transamazônica, vamos falar assim. Porque a 101 também é gigantesca, ela sai lá do sul e vai até cair no extremo nordeste afora aqui. Nem tempo de abaixar farol, moço. Vou abaixar aqui na frente, tem carro aí. Opa! Bem, o que que eu escorreguei aqui? Rapaz, a curva tá fechada que eu escorreguei na curva. Olha como é que a curva é fechada, rapaz. Essa descida é forte, hein? É, tá no meu banco. Tem meu banco pra trás com a força do freada que eu dei aqui. Vamos lá. Gente, esse oitavo capítulo tá sendo desacerto, hein, galera? Será que nós vamos ter mais desacerto daqui lá embaixo? Não é possível. Galera, chegamos em Gandu. Será que dá pra nós chegarmos na próxima cidade? Vamos direto pra próxima? Dá pra puxar pra próxima, não dá? Vamos pra próxima cidade? Ó, oh, rapaz, esse pedaço da 101 aqui eu não conhecia, não. Muito cheio de curva. Vamos direto, vamos pra próxima cidade aí. E lá a gente. Para na próxima cidade aí. Thank you.
cheio de curva aqui, apertado, né? É, passando aperto aí. Isso, velho. Nossa senhora. Tô falando que essa viagem tá desacerto, velho. Rapaz, que trecho é esse? Nossa! Tô acabando com o meu ônibus, velho. Tomara que não tenha mais estradas assim pra gente passar, hein? Lembrando a vocês, gente, que eu não vou dar manutenção no ônibus, não, hein? Nós vamos até Chuí do jeito que ele tá. Estamos aqui na referência de Baitaba, né? Cidade diferente aqui.
Chegamos até Itabuna. E ali a gente para, viu, galera? Então, a gente, na próxima gameplay a gente vai estar continuando a viagem aí. E já tá amanhecendo o dia, que beleza, hein? Que beleza. Espera aí que o nono capítulo aí a gente não tem esses acidentes. Nós tivemos aqui no oitavo, hein? Não, mas é muito acidente que teve. Passamos por um trecho complicado ali agora. Chegando em Itabuna. Uma parada de ônibus ali. Vou estar parando nessa parada, viu, galera? Que isso, rapaz? Que eu arrumei aqui? Esse jeito meu ônibus vai chegar no, lá embaixo, não, ué. Gente, essa viagem só teve desacerto. A outra. Só desacerto nessa viagem, rapaz. O trecho complicado isso aqui, viu? Estávamos indo tão bem. Tá fazendo essa parada aqui, galera. Vamos parar esse vídeo, vamos descansar. Vocês já viram muitos erros por um vídeo só. Então vou estar parando por aqui. Vamos descansar um pouco. Vamos descansar. Repensar um pouquinho. Tá relaxada. É, rapaz. Espero que dê pra chegar embaixo com esse ônibus do jeito que tá aqui, hein? Vai encaixar, então fica assim. Gente, vou ficando por aqui. Né? Obrigado aí pelo carinho. Desculpem, gente, essa gameplay desastrosa. Né? Mas tudo pode acontecer durante essa viagem. Então a ideia central aí, tudo pode acontecer. A gente tá parado aqui. Próximo a Itabuna, é isso mesmo? Deixa eu ver se eu falei certo, né? Depois eu falei errado aí pra vocês aí. Tem. Pega, né? É isso mesmo, estamos próximo a Itabuna aqui. Pra mim já pertence a Itabuna, que a gente está. E a gente vai continuar aí na próxima gameplay. Lembrando, nós estamos descendo a 101. Com destino ao Rio de Janeiro aí. No estado do Rio de Janeiro. Ao município de... Cadê o município, rapaz? Não é uma roda demais da conta, hein? Olha o tanto, mano. Gente, não é por nada não. Ali já é Espírito Santo, né? Rio de Janeiro não, rapaziada. Já é Espírito Santo, hein? Não. É Rio de Janeiro mesmo. Nós vamos aí com destino a Itaguaí. Beleza? Vamos parar em Itaguaí aí.
Rio de Janeiro. Rio de Janeiro. Então, vou ficando por aqui. Até a nossa próxima gameplay. E, gente, mais uma vez eu peço desculpa por essa gameplay desastrosa. Esse 8º capítulo foi desastroso, né? Infelizmente, os danos do caminhão foram muito fortes. É, estamos 24% de dano. Gente, eu tenho só mais 75% aí pra poder rodar aí nesse ônibus. Tomara que dê pra chegar aí lá no sul sem dar manutenção, que a ideia é não dar manutenção no ônibus, hein? Essa é a ideia central. Beleza? Gente, um abraço. Fique com Deus. Até o nosso próximo vídeo aí, se Deus quiser. Eu fui, valeu!